Olá, amigos do grupo Jazz for Executive Network. Eu estou muito feliz e estamos muito felizes porque estamos fazendo mais um programa aqui com o apoio do UpTV. Para mim, especialmente, tem sido uma experiência muito rica, um grande aprendizado. Hoje temos um convidado mais do que especial, uma empresa mais do que especial, decisiva na área de educação no Brasil, decisiva. Por isso que é muito importante ouvir as palavras desse nosso convidado. Mas antes disso, eu queria fazer um agradecimento a vocês. Sempre que nós temos um movimento que tem o objetivo de network, é muito importante que haja o encontro dessas pessoas. E fizemos um encontro na semana retrasada, no Hall of Jazz. Foram um grande número de executivos, presidentes de empresas, grandes empresários, em que eu particularmente, vocês sabem, eu tenho uma atividade como cantor. Prestamos um tributo a Tony Bennett, 90 anos de Tony Bennett. E foi muito bom, porque nós observamos a experiência, a troca de experiência entre as pessoas, negócios surgindo lá em loco. E já faremos um novo programa, um novo encontro no dia 16 de setembro. Então, quem estiver acessando a página Jazz for Executive Network vai ter muitas informações. Ok? Primeiro, eu quero fazer um agradecimento muito grande à presença desse grande executivo, dessa grande empresa, que estão aqui conosco, Joel Palombo Júnior, diretor de operações da DigiSystems. Boa noite, Joel. Boa noite, Cosmo. Boa noite a todos os nossos amigos que estão nos assistindo. Eu quero agradecer inicialmente o gentil convite de estar aqui Prazer. compartilhando um pouco da nossa experiência, do nosso conhecimento. Quero agradecer a Deus pela possibilidade de estar aqui com vocês. E um agradecimento especial à minha esposa, que eu amo muito, a Beatriz, que está em casa, minha companheira por toda a vida e por mais umas 10 vidas aí para frente. Obrigado. Que bacana. Eu estou muito, muito feliz. O Joel Palombo Júnior, essa ideia de você fazer um network. Mas um network facilitado, conveniente, seguro. As pessoas têm que entender o nível, a ideia, qual é. É realmente facilitar e prestar serviço. E o Joel foi uma das pessoas que melhor entendeu isso, e isso graças à sua grande experiência. E é um presente, é um privilégio, é um presente tê-lo aqui. E Joel, eu sei que a DigiSystem, ela é isso que eu quero entender um pouco melhor. Ela tem uma ação e um processo, uma ferramenta decisiva a você que tem uma entidade de ensino. Claro que isso também pode ser levado para as empresas. Mas especialmente falando na área de ensino, que tem uma enorme defasagem de processos e ferramentas, eu queria trazer esse programa mais para essa linha. Mas antes de mais nada, nós estamos de uma aulinha aqui do Joel. Entender um pouquinho. Qual é o panorama da educação no Brasil, Joel? Como é que você está vendo isso? Essa pergunta é uma pergunta extremamente interessante, porque educação é um tema muitíssimo importante para todos os governantes, para todas as pessoas, para todos os pais, porque a educação ela rege um país e ela rege como vai ser o futuro desse país. Então é extremamente importante que os nossos governos que se preocupam com a educação tenham a capacidade de fornecer material suficiente para que a educação tenha uma qualidade de ensino que supra as nossas necessidades de conhecimento e que supra as nossas necessidades de formação das nossas crianças, dos nossos jovens, até mesmo dos nossos adultos, que muitas vezes não tiveram oportunidade de aprendizado durante toda a vida. Então, a educação no Brasil hoje, ela é um tema extremamente importante, ela está hoje no hall de todos os nossos governantes. Nós estamos entrando aí no momento de eleições este ano, e a educação no Brasil ela ainda está muito aquém do que ela deveria ser. Quando a gente fala de países desenvolvidos, eles investem um valor muito maior em educação e trazem para a sua população ferramentas e capacidade de melhoria nessa educação.
E aí é onde entra o papel da DigiSystem. Efetivamente, nós nos preocupamos com a educação. A DigiSystem é uma empresa que hoje tem 25 anos, é uma empresa de capital brasileiro, tem uma série de produtos e serviços, mas tem um foco muito grande em educação. É uma empresa que tem um cunho, um pouco de DNA mesmo, na educação. E, obviamente, não foi surpresa para o mercado, para as grandes instituições de ensino, para o próprio governo, quando a DigiSystems lançou a sua suíte educacional voltado para a melhoria da educação no Brasil. É isso que eu gostaria de explorar um pouco mais, porque eu vejo tanto valor nesse trabalho. Eu participei de um seminário o ano passado na Câmara de Comércio Brasil-Estados Unidos, em que os empresários, os executivos foram chamados a dizer quais seriam as prioridades para a evolução do Brasil. E todo mundo citou isso, foi um processo muito bem feito, a educação, a educação, fundamentalmente a educação. A segunda coisa é que nós observamos que hoje todo o processo das empresas tem. Todos nós lidamos, o aluno, quem conduz uma escola, uma empresa, todos nós lidamos com alta complexidade, com grande amplitude e dependência de muita gente. Mas o que acontece? Os controles em cima disso não seguem na linha da importância da questão, do problema, né? E é aí que eu vejo esse grande valor da entrada da solução do DigiSystem para solucionar isso, né? Por exemplo, você me deu um número espetacular, assim, duro, um número duro, que nós temos mais de 130 mil instituições de ensino no Brasil. Exatamente. Hoje é um número mais de 130 mil escolas, entre escolas públicas, estaduais, municipais e escolas privadas. E, teoricamente, menos de 1%, se me corrija, por favor, tem efetivamente um sistema de controle e de ferramental, que nós vamos explicar já já, que é um ERP, adequado para isso. Está correta essa informação? É correto. O problema que as escolas sofrem, as grandes instituições de ensino, obviamente, seja uma universidade, seja um colégio, elas têm uma capacidade de investimento que permite que elas consigam adquirir ferramentas, metodologias e processos que cuidem da sua gestão educacional com muita qualidade. A grande dificuldade da maioria dos colégios e escolas menores é que a necessidade, apesar de ser a mesma de uma grande instituição de ensino, ele sofre das mesmas necessidades, a capacidade de investimento dele é muito menor. Então, Fato. isso faz com que ele sofra muito. Hoje, a grande maioria dessas 130 mil escolas, nós temos muitas escolas públicas, elas têm uma precariedade não só no seu prédio, na sua cadeira de onde o aluno senta, na sua lousa, no salário dos professores, mas ela tem uma precariedade muito grande no seu sistema de gestão educacional. E se me permite, para te ajudar nesse processo, e tem paradigmas, né? São paradigmas de que não seria possível achar uma solução, né? E quando a solução aparece, as pessoas, as entidades não estão preparadas para ver com objetividade a solução. Então, eu acho que é importante que haja dessas instituições uma boa vontade em entender o quanto a solução é custo baixo, próxima, conveniente, para fazer essa transformação que nós estamos falando, né? Exatamente. O que que a DigiSystem fez? Nós temos uma grande parceria com uma grande empresa que tem um sistema de gestão acadêmica muito parrudo, com alta capacidade, com padrões globais, são utilizadas em grandes instituições no mundo todo. E nós queríamos, de alguma forma, isso era um sonho, desse sonho nasceu um projeto, e desse projeto nasceu uma solução que hoje nós temos disponível. Nós queríamos com que as escolas, que tem uma escola lá com 1.000 alunos, 500 alunos, 5.000 alunos, 20.000 alunos, não importa,
ela tivesse a mesma possibilidade, ou tivesse, fosse acessível a ela, o mesmo patamar de gestão educacional que uma grande universidade nos Estados Unidos. Perfeito. O que nós fizemos? Nós pegamos esse sistema de gestão educacional e nós adaptamos ele para que as escolas pudessem adquiri-lo dentro dos seus patamares de investimento. Então, quando a gente fala de sistema de gestão educacional, nós estamos falando de toda a parte de secretaria, nós temos uma central de professores, nós temos uma central de alunos, nós temos toda a parte de controles, que são padrões globais para a educação no mundo. Perfeito. E isso, o que nós fizemos? Nós transformamos essa solução no mundo de tecnologias, nós chamamos de SaaS, que é o Software as a Service, onde a escola, em vez dela comprar servidores, licença, projeto de implantação, manutenção, técnicos, especialistas para manter tudo isso em pé, nós disponibilizamos isso ao colégio, à escola ou à faculdade pequena, pagando um valor por mês por aluno. Perfeito. Isso tem tanto valor que é isso que eu gostaria de entender um pouquinho. Uma escola, uma entidade que tem 1.000 alunos, entendeu que precisa fazer um controle melhor, de responsabilidade, inclusive, tanto para os alunos, para os pais, enfim, de alguma forma garantir que essa educação vá numa linha bacana. Qual é o processo? Então, eles entram em contato com a DigiSystem. Eu acho que o telefone da DigiSystem deve estar passando por aí. Daqui a pouco eu vou pedir à produção que coloque. Mas aí vocês... Ah, está ali, ó. Inclusive, o seu telefone, Joel Palombo Júnior, 999356366, para você que está ouvindo o programa pela rádio. E, bom, o que acontece? A DigiSystem chega até lá e como começa o processo? Então, vamos lá, deixa eu explicar um pouquinho como nós pensamos. Hoje, a nossa equipe de profissionais é uma equipe que veio do mundo da educação. Eu, particularmente, sou professor, eu tenho funcionários que trabalharam em escolas, em universidades, em secretarias, em balcões de atendimento aos alunos, aos pais, etc. Ou seja, nós conhecemos o negócio dessa escola ou dessa universidade. Então, o que nós fizemos? Nós elencamos todos os processos educacionais, tanto para a parte de gestão acadêmica quanto para a parte de gestão financeira, e nós já parametrizamos uma base pronta para a escola que queira adquirir. Aí tem um gancho, só para te ajudar, que eu me coloco como alguém que está no processo para contratar. Uma empresa que tem 25 anos e é especializada no assunto, que veio como origem, os profissionais vieram da área de ensino, e tem professores, a tua história é essa, né? Sim, sim. E suponho que tem outras pessoas especializadas. Isso é um enorme diferencial, não é uma empresa que pegou um sistema e vai vender para uma entidade de ensino. Existe todo um conhecimento de toda a complexidade. Exatamente, esse é o ponto primordial. Porque quando você perguntou como funciona o processo... Sim. Quando nós vamos fazer uma demonstração do sistema para uma escola, ela se enxerga lá dentro. Ela consegue se reconhecer naqueles processos. Poxa, é assim que eu faço o meu diário de classe? E você tocou um ponto que é extremamente importante. Nós estamos falando de um sistema global que é usado no mundo inteiro. Ou seja, nós temos as melhores práticas do mundo inteiro disponíveis para aquela escola. Além disso, nós temos profissionais que olharam para o Brasil e a forma como a educação é realizada no Brasil, e nós fizemos com que esses processos globais e uma adaptação ao Brasil funcionassem imediatamente para a escola. Ou seja, se a escola olhar aquele processo educacional, ela vai falar o seguinte: poxa vida, é do jeito que eu faço. E se não for do jeito que ela faz, ela provavelmente vai olhar e falar o seguinte: é extremamente interessante essa forma que eles estão me propondo. Não, e também para ajudar, pessoal, esse é um caso muito grave, porque certamente dessas 130 mil entidades de ensino que estão aí pelo Brasil, uma grande parte ainda fazem o controle de tudo isso, ou quase controle, ou um pseudo-controle, através de planilhas de Excel. Então ficam diversas planilhas de Excel
São várias ilhas, uma não conversa com a outra, e a entidade de ensino vai perdendo toda a possibilidade de capacitação, de responder para o aluno, uma série de pontos, que o programa não tem tempo para isso, mas eu recomendo a você que chame a DigiSystem. É fundamental ouvir um profissional que tem, de uma empresa que tem história, que tem história na educação, que tem um processo de ERP, que é de uma empresa mundial, que tem toda uma história em cima disso, para você resolver. Então, esse paradigma de, eu vou controlando no Excel, isso não resolve. Isso, por isso que os outros países, como você estava falando, ficam muito na frente, né? Por quê? Porque eles são convenientes, eles estão organizados para isso. E eu, como cidadão brasileiro, eu peço a você que dirige uma entidade de ensino que preste atenção nisso, que é absolutamente fundamental, né? Sim, e tem algumas coisas que são extremamente interessantes. Por exemplo, dentro dessa suíte educacional, nós temos uma parte que é a central do professor. Então, é um autoatendimento para o professor. Nós temos um autoatendimento para o aluno. Esse autoatendimento, como é feito o contato? Deixa eu explicar um pouquinho. Por exemplo, hoje, todas as escolas precisam ter contato com os alunos e eles têm uma série de necessidades. Segundo, uma prova substitutiva, eu quero pegar o meu histórico escolar, eu quero fazer algum requerimento para a escola. O aluno ou o responsável legal ou o responsável financeiro, eu vou ter que pagar o meu boleto porque eu perdi, eu vou ter que ir até o colégio, o aluno vai ter que ir até o colégio, e o colégio ou a escola vai ter que ter no balcão de atendimento pessoas disponíveis para atender as necessidades do aluno, do pai, do responsável legal. O sistema e essa suíte educacional disponibiliza na central de aluno todos os requerimentos que o aluno precisa. Então, em vez de ele ir até o colégio, até a escola ou até o balcão, e a escola ter que ter alguém esperando para o atendimento, ele vai lá, hoje no smartphone, no tablet dele, seja onde for, e ele faz ele mesmo a requisição. Ou seja, você que tem uma unidade de ensino, o seu cliente, que é o aluno, que você precisa conhecer, e sem ferramentas não dá para conhecer, precisa prestar um serviço em que ele tenha a informação na hora que ele quiser ter essa informação. É isso, com a qualidade necessária, é isso que mostra quem é a sua marca, a sua entidade de ensino. Qual é a marca? O que acontece com essa marca? E essas coisas de chegar, aquele paradigma de, não, escola é assim mesmo, não dá mais, não dá mais, porque o mundo, a área era do conhecimento, né? Exatamente. E a suíte educacional, ela não mexe no conteúdo programático da escola, ela não substitui o professor. Isso, as escolas têm a sua competência de ensino e de formação dos seus alunos. O que a DigiSystem queria promover para todas as escolas no Brasil, a capacidade de ter os meios para que o professor, ou o secretário, ou o pai, ou o aluno tivessem a melhor qualidade para a educação. Esse é um ponto principal. Para a vida do professor, qual é a diferença que a DigiSystem pode fazer? Dentro do autoatendimento, existe um autoatendimento também para o professor. Então, por exemplo, hoje, eu como professor já sofri muito disso, né? Diário de classe, fazer lista de presença, chamada, eu passar as informações que eu preciso passar para dentro das famosas planilhas, é uma coisa extremamente custosa. E hoje os professores têm um problema de tempo, porque ele tem uma quantidade de alunos muito grande e tem pouco tempo para fazer isso. Sem dúvida. Então, o que acaba acontecendo é que ele gasta um precioso tempo que ele poderia estar preparando novas aulas, preparando novos trabalhos, enriquecendo o trabalho dele com burocracia. Com burocracia. Então, o sistema... Perdão. E esse é um desvio terrível. Terrível, porque você joga uma pessoa que tem que trabalhar com conteúdo para fazer um trabalho burocrático. Exatamente. E uma outra parte que o sistema tem também, que é muito interessante, a DigiSystem desenvolveu
um CRM próprio que é voltado para a conexão da escola com o pai. Perfeito. Vamos, vamos explicar para você que está em casa, que não tem um conhecimento técnico, o que é um CRM, né? O CRM é um sistema que permite a comunicação entre duas pontas. Então, se nós pegarmos essa sigla, né, é Customer Relationship Management, ou seja, é o gerenciamento do relacionamento com o seu cliente. No caso, é o aluno, é o pai do aluno, é o responsável. Existe um tema para as escolas que é um tema extremamente importante, que se chama retenção. A retenção hoje é o grande problema das escolas. Perfeito. Porque como existe um número de escolas muito grandes, próximos à casa do aluno, fica muito fácil que ele mude de escola. Oh, eu vou sair da escola A e vou para a escola B. Às vezes ela é um pouco mais cara, mas ela tem algum recurso mais interessante. Ou às vezes ela é mais barata, eu quero gastar um pouco menos e assim por diante. O CRM ele permite que a escola e os responsáveis pela escola mantenham contato da maneira como eles querem para, primeiro, fazer a retenção dos seus alunos e, segundo, para tratar uma coisa que, dentro do mundo da educação, nós chamamos de prospects, que são aquelas crianças que nós gostaríamos que se tornassem nossos alunos. Perfeito. Então, dentro dessa suíte educacional da DigiSystem, essa parte do CRM ela é extremamente importante, porque ela torna forte essa necessidade das escolas em manterem os seus alunos lá dentro até o final, até a sua formação. É, porque são duas fundamentais. A manutenção, a fidelização do aluno, que muitas vezes, quando é prestado um bom serviço, gerações da mesma família vão ficando na empresa. E a outra, na empresa não, na entidade. No empreendimento, vamos chamar assim. E a outra coisa é trabalhar o novo aluno, porque muitas vezes as empresas ficam focadas só na fidelização e perde o novo. Esse novo vai para outro lugar. E porque esse CRM permite que você faça campanhas para aquisição de novos alunos, que nós chamamos de egressos, que são os alunos que estão entrando como novos dentro da tua estrutura acadêmica e que, obviamente, fazem com que o colégio, quanto mais alunos ele tenha, mais capacidade de autoinvestimento ele tenha e assim por diante. Ou seja, é um tema muito importante hoje para qualquer entidade de ensino. E a gente fala muito de escolas, sim, Cosmo, mas a mesma coisa serve para as pequenas faculdades, para as médias faculdades, para os grandes grupos. Perfeito. A indústria da educação é um negócio interessante, porque se você tem um colégio de 500 alunos, ele tem basicamente as mesmas necessidades de um colégio com 40 mil alunos. Perfeito, perfeito. Ele sofre igual, ele só sofre muito mais porque a capacidade de investimento dele é menor. É, então, são muitas coisas muito importantes, porque quando nós vemos, faltam 3 minutinhos para terminarmos nosso programa, você vê como passa rápido, né? É, muito rápido mesmo. A continuação dessa conversa, eu espero que você chame a DigiSystem, e eu falo isso como cidadão, sabe? Porque, na verdade, os números, valores que o Joel me adiantou aqui, custo por aluno é muito pequeno. Mas muito pequeno, você vai se assustar. É muito pequeno para ter todo um processo que leva a tua entidade de ensino a um patamar diferenciado. Porque um dos grandes problemas de perder alunos e não capturar, não trazer mais novos alunos, é porque a tua escola, a tua entidade está sendo vista como as outras, como uma commodity, como nós chamamos. Exatamente. Assim, né? E aí quando você oferece e adiciona valor, aí sim você está fazendo alguma coisa, né? Exatamente. Aproveitando 1 minuto e meio que deve estar acabando, né? Para mim é muito prazeroso estar aqui falando com você, com o teu público, que eu realmente agradeço a oportunidade. O nosso sonho, e que hoje se tornou realidade, era fazer com que as escolas tivessem um nível global dentro da sua capacidade de investimento. E esse sonho hoje é realidade, ele se tornou realidade. Então a gente está disposto, a gente está disponível para vocês. Quem quiser conhecer um pouco mais o nosso sistema, quem quiser bater um papo com a gente. É isso que eu queria te pedir, o site, né, se você pudesse. O site, nosso site é www.digisystem.com.br.
digisystem.com.br. O sistema com Y, né? É, system sem o S, system, né? Digisystem com Y. Perfeito. E a gente está totalmente disponível para tirar qualquer dúvida de vocês e para conversar um pouquinho mais aqui. E eu aproveito a oportunidade imensamente, Cosmo, por esse gentil convite de estar aqui com você. Não, imagina, eu estou honrado. É, eu, sabe, eu penso assim, é, como cidadão, eu me preocupo com o meu país, me preocupo com o mundo, né? E quando você vê que a área de que a educação é a principal coisa que nós podemos fazer, quando nós vemos uma defasagem tão grande nas entidades de ensino, mais de 130 mil entidades de ensino, sendo que 99, 98% não tem esse controle, essa gestão produtiva de capacitação, para o que é o resultado disso? O resultado disso é ter pessoas com mais conhecimento. As ferramentas estão no meio do caminho, né? Então, eu sonho que o meu país tenha mais conhecimento, porque tem muitas coisas acontecendo, de uma forma geral, porque há uma falta de conhecimento. Por isso que eu acho, fico muito feliz quando eu vejo uma empresa, e Joel, especialmente a você, Joel, que desde o momento entendeu a proposta do Jazz for Executive Network, ver uma empresa como a DigiSystem, que está há 25 anos, que conhece o segmento, que tem, tem profissionais que conhecem o segmento, tem um produto, tem uma ferramenta mundial e que um valor, um preço muito, mas muito baixo por aluno, meu Deus, nós precisamos fazer isso, porque você está fazendo isso pelo Brasil, está fazendo isso pelas nossas famílias. É aí que está, porque todas, existe uma cadeia de valor, né? É, todos as áreas são interdependentes. Então, pelo que eu vejo, pela experiência que eu tenho, a DigiSystem, ela agrega muito valor nesse processo e sou eu quem tem que agradecer a vocês pelo trabalho que são feitos, que está sendo feito. Não, nós realmente aqui agradecemos. Para nós falar sobre educação, falarmos sobre educação é um prazer, sobre tudo que é relativo à educação e formação das nossas crianças, dos nossos jovens, para nós está dentro do nosso DNA mesmo, meu pessoal e dos acionistas da DigiSystem, a gente tem isso dentro do nosso sangue. E o que eu fico muito feliz é que o nosso sonho virou realidade. É. Isso me deixa muito feliz, por isso que eu estou realmente contente de estar aqui com vocês. Eu sou muito feliz e, pessoal, nós já vamos nos despedindo, já agradecendo. Acho que você vai mandar um beijo para a Beatriz de novo, né? Meu amor, te amo, Beatriz. Que bom. E gente, é muito bacana quando nós observamos que o Brasil tem solução. A solução está aí. É só ligar e conversar, esquecendo os paradigmas, e você vai perceber que muito, muito valor há de ser acrescentado ao teu negócio. Então, é assim, nós vamos agradecendo a você. E entre na página, é um grupo fechado do Facebook, Jazz for Executive Network, e você vai conhecer esses executivos, aprender. A apresentação da própria DigiSystem está lá, os cartões das pessoas. Vai ser muito bacana. E nós teremos, no dia 16 de setembro, um novo encontro. Vai estar publicado também. A ideia é facilitar. Então, mais uma vez, muito obrigado à DigiSystem. Muito obrigado a você que está nos assistindo. Muito obrigado ao Joel Palombo Júnior. E até lá. Até o próximo programa. Um grande abraço para você. Boa noite a todos.